Uma semana de muito trabalho para os policiais do Esquadrão Águia e também de resultados. Porque, só para se ter uma ideia, nos últimos 3 dias, motos foram recuperadas, todas elas com registro de roubo ou furto. A polícia está parando todo mundo, parceiro. Porque depois da prisão desse Gilmar, que aconteceu lá em Codó, descobriram que esse cara vendeu muitas motos roubadas aqui na cidade e no interior. O cara que lucrava mais de 30 mil por semana com venda de motos roubadas. O cara roubava moto lá em Santo Antônio dos Lopes. Ele era o receptador. Pegava a moto, vendia aqui baratinho, 3 mil, 4 mil. E aí, amigo, depois dessa, a Polícia Civil e Polícia Militar tá fazendo uma varredura, principalmente o Esquadrão Águia. Ontem à noite, 11h30 da noite, os policiais estavam apresentando veículos roubados. Um registro de roubo na delegacia. O Cris Soares estava lá e conta as informações aqui no nosso Coroatá na TV. Põe na tela, Elton Antônio. Nesse exato momento eu converso com o soldado Herbert e os companheiros aí que estão trabalhando desde a noite de quarta-feira com várias apreensões aí, motos recuperadas. Hoje já é quinta e os homens estão aqui na batalha e recuperando motos. Um total de quantos motos aí, soldado? Ontem foram recuperadas 7 motocicletas pelo Esquadrão Águia e hoje foi recuperada uma motocicleta pela Força Tática e outra pelo Esquadrão Águia. Total de 9 nessas últimas 48 horas. O serviço da polícia aí não para, né? Positivo. Essa moto que foi recuperada agora há pouco, foi aonde? Avenida Central, ali próximo ao Comercial Barreto. No momento lá, como é que foi lá a abordagem lá? Bem, nós fizemos várias verificações a motocicletas que estavam naquela localidade e uma delas foi constatado que possuía restrição de roubo e furto. E aí a senhora que se identificou como proprietária foi conduzida aqui para a delegacia juntamente com o veículo para serem tomadas as medidas cabíveis. Então tá aí, ontem à noite uma pessoa me ligou. Antônio Silva, é o seguinte, a polícia me barrou aqui no Marajá, me revistou, não foram agressivos, mas eu demorei muito tempo, me atrasou para me chegar onde eu ia me encontrar com meus amigos, estavam porque estavam querendo olhar a numeração da minha moto. E, gente, tá sendo normal isso aqui em Coroatá. A polícia tá fazendo isso, até porque a moto do parceiro lá, que me ligou, não tinha a placa. Então, quando a polícia barra que não tem a placa, eles já vão direto no número do chassi para verificar se a moto tá regular ou tá com registro de roubo. Se tiver com registro de roubo, delegacia. E outra coisa, você que comprou motos nesses últimos meses aqui em Coroatá, veja a numeração do veículo para ver se tá tudo corretinho. Ah, mas eu tenho a documentação da moto. Você viu o que o delegado falou do Gilmar? O cara falsificava até os documentos da moto. E vendia a moto com documento e tudo. Daí o cara pensa que tá com o documento, não vai verificar se o documento tá batendo com o da moto, aquele negócio. Então tem que verificar, porque se você cair na malha fina do Esquadrão Águia, você vai responder um termo de receptação. Às vezes o cidadão é o cara trabalhador, que nem aconteceu com um rapaz lá da Cigana do Israel. O cara veio pra cá, pra cidade, comprar uma gasolina pra botar um motosserra pra trabalhar lá no interior, e a moto que ele comprou há 10 anos tava com registro de roubo. Nem ele sabia. Perdeu a moto, foi levado pra delegacia, passa o constrangimento, né? O medo também de ficar preso, porque o cidadão de bem, ele tem medo de ser preso. Agora quem faz o errado não tá nem aí, ele sabe que não vai ficar muito tempo preso, mas quem nunca foi preso, nunca foi na delegacia, treme na base, parceiro. E é assim, complicado.